Tá na hora de se inscrever, hein? Mano, vamos lá, estão preparados? Let's go! Gemstone, interessante. Mas sério, essas cápsulas aqui são muito worth de comprar, velho. Que dá, tipo, muita skin, mano. Clash tá meio lagado, né, mano? Ué? Ué? Bugou aqui o bagulho e não ganhei as skins, velho. Ou ganhei e não vi. Caralho, what the fuck? É com Shen? Não, o Shen tá bem cagado, velho. Mano, as falas da troca são muito picas, velho. Do you see my eggs? Ai, caralho. Pau quebrado, pai! Eita porra! Liga na marca, pai! Eita porra! Pena! Pena! As long as this form lives, I will punish them. Cara, tô full life já, velho. A troca é muito roubada. They deserve only death. O Sirius perdeu 3 minions, velho. Tadinho. Caralho, joguei muito, velho. Que pica. Nossa, mano, isso foi muito da hora, velho. Feitadaços. Mano, esse cara é idiota. Faleceu. Caralho, velho. O maluco veio até aqui, velho. Tava outstab, mano. Filho da puta. Acabou meu hype, cara. Idiota. Já parece, cara, mano. So I may split your shoulders from your spine. Esse Johnny vier aqui, eu dou double kill, velho. They always said I was a monster. You call me enemy. Largou aqui. Cara, eu vou pegar. Vou dar muito dano nele, velho. Sério. O cara não vai tancar nada, velho. Tá com uma hexag revólver cagada ali. Eu vou dar maior dado agora, porque é a janela desse jogo de colar top. Monster.
First break top é meu, maluco. They will suffer. Que isso, velho? O cara tomou DC aqui, mano. Cara, sério, eu fico muito irritado quando, tipo, tá tendo uma play e a pessoa não usa uma skill importante pra play, tá ligado? Tipo, mano, o Thresh não tô. Mano, what the fuck? Era só ele ter ultado ali, ele se jogava ali e ultava, velho. Podia ter feito muita diferença, tá ligado? Mano, que raiva que isso dá, velho. Faz o menor sentido isso. O cara vai quer segurar a skill. Pra quê, velho? A play tá na sua frente, porra. Eu jogo o jogo em inglês, porque eu gosto de ouvir as falas em inglês, velho. Os Dothrak não revive mais, cara. Só quando você mata alguém que você revive, tá ligado? Se você se ultar e matar alguém, você vai reviver. Matar ou ganhar assist. Se você não matar ninguém ou não ganhar assist, você não revive, velho. Mano. Ai, morreu. Que isso aqui, velho? Mano, parece que o jogo tá tipo parado, tá ligado? Ninguém tá funcionando nada, velho. Tipo, o Malzahar não ulta ninguém. A gente não fez nenhuma play contra o Malzahar. Aqui tem o Thresh Stampede de Darkus. Tá muito estranho isso aqui, velho. Pior que toda a vantagem que eu tinha em cima do Silas saindo por água abaixo, velho. Tipo, não tô vendo nada com ela, tá ligado? Mas tô conseguindo fazer, velho. Acho que as pessoas não sabem como a ult do Dothrak funciona, velho. Porque o Silas pegou minha ult, ele tipo... Véi, que é que ele botou uma trap também? Cara, tá tentando coisa errada. Caralho, velho. Mataram, ultou o cara, tipo, que ia reviver, mano. E o cara tava, tipo, se matando, literalmente. Era só não matar ele. Ou, tipo, matar ele de uma outra forma e depois ele renascer e soltar ele, tá ligado? Sei lá, mano. Pô, velho. Acho que a gente saiu perdendo essa luta aqui, mano. Assim, foi um pulo, né? Mas a gente tá mais forte, né, pra trindar aqui. A Janna tá top side, velho. Nossa, errei tudo ali, velho. I'll give it back, I promise. Cara, minha ult durou muito tempo, velho. Que foda. Nice. Pode ter ultado, velho. Puxar de barra um ano, tipo, é só puxar aqui e foda-se a caipira. You think you could kill me? Oh,
shot. Fitting at last. Noble is no carnage. Caralho, a troca é muito da hora, velho. Cê é louco.